Galera, quem já ouviu aquela frase, né? A conta chegou. Se não chegou para você aí, mais cedo ou mais tarde, a conta vai chegar. E nos dias de hoje é capaz de chegar salgado e pesado. Mas já a gente conversa no decorrer do vídeo sobre esse assunto. Se você não é inscrito no canal aí, você que tá passando aí pela primeira vez, tal, entendeu? De repente não me conhece, eu me chamo Marcos, sou motorista de aplicativo aqui na cidade da Grande São Paulo. Já te convido a se inscrever, que assim que eu postar um vídeo aqui, você receberá em primeira mão. E no final do vídeo aí, não esqueça de deixar aquele famoso joinha, aquele famoso like aí para nos fortalecer. Não custa nada, galera, é de graça aí. Só apertar aí, tá tudo certo. Galera, enfim, né? A conta chegou. Um dia iria chegar e chegou. Como muitos de vocês sabem, eu gastei aí, né, quase 900 pau aí. Já expliquei para vocês aí isso a respeito da bomba de combustível, né? Galera aí, tal, isso e aquilo. E agora ficou meio salgado que eu vou ter que fazer a embreagem do carro. R$ 1.100 aí para fazer, né? Embreagem hidráulica, tal. Fui levei no mecânico hoje lá, R$ 1.100 aí para fazer a embreagem do carro. Então, dois pau. Dois pau. Já tinha gastado aí 3 mil, quase 3 mil no, nos pneus. Tudo subiu, o pneu tá caro e tal. Você põe três pau de pneu, mais um barão da bomba praticamente, mais R$ 1.000 aí da embreagem do carro salgado, hein? Mas infelizmente isso aqui é a nossa ferramenta de trabalho. Temos que zelar por ela, entendeu? Porque sem ela você não consegue, entendeu? Levar seu ganha-pão para casa. Mas galera, o que eu quis dizer? Uma hora a conta vai chegar. Lembra que eu fiz uns vídeos atrás aí, muito tempo atrás, falando daqueles motorista promo? Os motorista promo, que faz promo, tal, achando que tá ganhando dinheiro, uma hora a conta vai chegar? Conta vai chegar. Imagina pra gente que roda no X, já está salgado. Imagina pra você aí, motorista promo, do outro lado, quando a conta chegar. Conta vai chegar e vai ser salgado. Hoje a gente tem o nosso custo de vida que tá alto, manutenção do carro que está altíssima, combustível que tá nas nuvens, o aplicativo assassinando o motorista de tudo que é lado. O motorista mandou um print aí agora no grupo, revoltadíssimo, entendeu? O que a Uber fez com ele aí. O valor absurdo que a Uber comeu na corrida dele. Estava revoltadíssimo, entendeu? E com razão, porque o valor que a Uber arrancou dele nessa corrida aí é surreal o valor que a Uber arrancou dele. Então, galera, complicado. Por isso que eu falo, a gente não tem que se iludir com migalhas. Entendeu? Não tem que se iludir com migalhas. A Uber vem, joga os grãos ali, aí todo mundo vai lá, corre atrás, entendeu? E fica feliz com migalhas. Você não tem que se contentar com migalhas. Você entende? Porque é aquilo que eu falo, um aumentinho de 15, 20 centavos, fica todo mundo alegre. E aí a manutenção chegou. Igual eu falei pra vocês, gastei três pau praticamente de pneu. Agora mais R$ 1.100 aí da embreagem. Isso que eu vou comprar, tá? Eu vou comprar a embreagem, comprar ali o kit, tudo bonitinho. Fora a mão de obra do cara. Aí agora a bomba de combustível, mais a mão de obra do cara, 350 pau. E aí, vai colocando na ponta do lápis. Desgaste do carro, combustível e aí. Tá valendo a pena ainda ou não? Quem me diz aí você? Para vocês aí do outro lado agora aí, deixa aí no comentário abaixo. Qual tá sendo aí o seu maior gasto, o maior custo que você tá tendo hoje no mundo dos aplicativos? Primeiro, são suas contas de casa. Vou até deixar uma pesquisa lá no canal sobre isso. São suas contas de casa que você não tá conseguindo pagar, manter a manutenção de um carro ou os combustíveis que tá nas alturas? Qual dos três aí? Fala aí para mim aí. Qual é o grande vilão aí para você aí de tudo aí? Tirando o aplicativo, lógico que tá comendo 70% aí das corridas, mas o que que você tá te incomodando aí? É as contas de casa que subiu demais, é o combustível, para mim é tudo, é o conjunto inteiro, manutenção que tá caro, custo de vida, o aplicativo que não se mexe, que para mim o aplicativo não se mexeu, tá? Não tente aqui tentar me convencer de nada que o aplicativo não se mexeu. Foi um pequeno reajuste ali de algumas migalhas, entendeu? E nada além disso, nada além disso, entendeu? Por isso que eu não fico aqui para fazendo aqui 1 milhão de vídeos falando isso para vocês sobre o mesmo assunto. Tá? Subiu, vai subir, um pedaço de pizza aqui de mussarela vai ser tanto, de calabresa é tanto, o de queijo não. Não vou ficar falando sobre isso aí que é ilusão. Não adianta ficar aqui fantasiando que. Não, todo mundo sabe que aqui em São Paulo está dividido por migalhas, né? Cada região ali é um valor e assim vai, o pessoal do interior está sofrendo, todo mundo já sabe já. Mas aí, para você, a manutenção do carro já chegou? Tá pesada? Você tá conseguindo se manter? Porque tá difícil, hein, galera? Tá difícil, tá complicado. Eu vou ser sincero pra vocês. Tô rodando. Comecei a rodar 1h30 da tarde, igual eu tava falando com o parceiro. 1h30 comecei a rodar. 1 hora, na verdade, eu comecei a rodar. Parei às 4 horas, tô com R$ 170. Tá de bom tamanho.
Não é muita coisa? Não é muita coisa, mas dá umas quatro. Tá legal, tá bacaninha, tá show de bola. Sei que a maioria dos parceiros aí fizeram R$400 pra cima. Graças a Deus vocês conseguiram fazer isso aí. Teve parceiro que fez R$500 hoje. Bacana, fantástico, maravilhoso. Que Deus continue abençoando vocês. Se eu tivesse começado cedo, com certeza também teria feito um valor bacana. Mas comecei a rodar depois. Aí, é aquilo que eu falo, é questão de lógica. Se você fez 170, que nem abasteci agora, R$40, tá de bom tamanho. Rodei 3 horinhas só. Poderia rodar até mais tarde? Poderia, mas não, tá de bom tamanho. Agora é horário de trânsito, entendeu? O dinâmico tá lá em cima, tá. Mas eu preferi não. Mas e aí? Como que está aí pra vocês aí? Questão de manutenção. A conta chegou? Galera, é por isso que eu falo, guarda dinheiro, escolha as melhores corridas. Não caia nesse negócio de migalhas, entendeu? 15, 20 centavos, já se muda, porque isso é muito pouco. O combustível vai subir de novo agora, entendeu? Onde eu abasteço está 5,70 já, beirando 6 reais. Provavelmente o próximo aumento vai ali para 5,90, 6 reais, entendeu? Cidade de São Caetano mesmo, dificilmente você acha combustível abaixo de 6 reais. E para você, o que que tá pegando nesse momento? É as taxas? É o aplicativo? É o combustível? Para mim é um conjunto inteiro. Beleza, galera? Então, infelizmente, a conta chegou. Como eu disse, pneu, isso e aquilo. Uma hora a conta vai chegar para você e vai chegar para todo mundo. Eu só quero que, na hora que a conta chegar aí, bater na sua porta, você esteja prevenido. Seja prevenido, faça seu pé de meia para você não passar apertado. Porque senão, a conta vai chegar, você não vai conseguir pagar e vai quebrar. E a gente não quer isso aqui, entendeu? Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. Se gostou do vídeo, deixa aquele like aí para nos fortalecer. Fique com Deus. Um abraço no coração de todos e... galera, vamos guardar um dinheiro, tentar guardar, sabemos que está difícil, escolhendo as melhores corridas para não quebrar no futuro bem próximo. Beleza, galera? Fui!